Porque, gente, eu não vou morrer de câncer. Sabe? Eu decidi isso. Eu não vou morrer desse bicho. Eu sou mais forte que ele. Sabe? E esses dias, sabe, teve uns probleminha lá nos meus exames. A minha filha sentou na minha cama. Mãe, chega de salto alto, né? Falei, não, enquanto eu tiver de pé, enquanto eu tiver de salto alto, tá tudo bem, tá tudo certo. E é assim que eu vou ficar. Eu sou muito vaidosa, mas eu não sou vaidosa com maquiagem, com essas coisas. Sabe? Eu adoro um vestido maravilhoso, um salto alto, magnífico. Eu tenho mais de 300 pares. Mas eu não sou vaidosa pra ficar, sabe, querendo? Quando eu faço os ensaios, né? Quando eu faço os ensaios, aí maqueio, aí vem, né? Os maquiadores e tudo pra fazer, porque eu já tenho 22 álbuns. Como assim? Álbuns do quê? Ensaio fotográfico? Ah, de ensaio fotográfico. Que legal, gente. Olha. Sandra, fala o seu nome completo. Eu sou a Sandra Gonçalves. Sandra Gonçalves. Nascida onde, Sandra? Eu nasci no bairro do Ipiranga. São Paulo, capital. Quase que a minha mãe me teve lá no Museu do Ipiranga, no Gramado. Ah, é? Quase que não dá tempo de chegar no hospital. Que eu nasci lá no Hospital Ipiranga. Então, Sandra, nós estamos aqui na Vila Infinito, em São Francisco Xavier, né? Onde as lobas estão reunidas nesse encontro por conta do livro Mulheres que Correm com Lobos, né? Sim. Vocês formam um grupo. Mas vocês estão num grupo também que são pessoas em cuidados paliativos. Exatamente. É isso. Então, eu queria deixar você livre para contar a sua história, né? Ai, vamos lá chorar. Você começa de onde você quiser, fale do jeito que você quiser. Acho que é legal falar quem eu sou primeiro, né? Eu sou filha, mãe, avó, pianista, professora, escritora. Já estava escrevendo o meu próprio livro, que eu não terminei, tô faltando o último capítulo. E eu faço parte do livro da Casa Paliativa. Eu sou uma das escritoras do Contém Esperança. E já tinha um grupo de câncer, o Amigas do Destino, desde 2016. E aí, em 2020, no começo de 2020, vi lá um grupo, Casa Paliativa, sabe? Apareceu nas minhas coisas, eu acho que por conta das hashtags que eu uso. E entrei e achei maravilhoso, e já contei lá quem eu era, o que, que eu fazia. E já mandei o link para as amigas do destino, para todas as amigas que eu tinha, sabe? Do mundo oncológico. E gente, sabe? Eu até vim contando para a Dayana no caminho, sabe? Eu já estava muito, assim, empenhada em saber mais do meu diagnóstico, em saber o que eu tinha à minha disposição, sabe? Em questionar os meus médicos. E aí, quando eu tomei contato com a Casa Paliativa, fez um boom, sabe, na minha mente? Abriu todas as janelas. Sabe, foi incrível, incrível. Porque aí lá, eu não sei o que vocês conhecem da Casa Paliativa. Não, a gente não conhece nada e quem vai assistir também não conhece. Então você pode falar dessa diferença que você sentiu, como foi? Tá. Então, na Casa Paliativa, é assim, uma comunidade, né, pensada pela Anami, sabe? E a doutora Ana Cláudia Quintana chamou ela pra fazer a ideia dela, sabe? Pra colocar em prática a ideia dela. E aí ela pensou esse espaço como um espaço de mostrar o que o paciente tinha, sabe? À sua disposição para empoderar esse paciente. No sentido de ser protagonista, sabe? De ter conhecimento, informações, para ele ser o protagonista da vida dele, para ele salvar a vida dele, porque é isso que acontece, né? O que eu sinto hoje é que a Sandra de hoje, sabe? Diferente da Sandra de 2020, apesar que eu sempre fui muito crica, sempre questionei minha médica, sempre sentei com a minha médica para decidir o meu protocolo, a Sandra de hoje, ela questiona mais, ela diz o que, que ela precisa. Sabe? E ela tem certeza do que ela tá falando. Você tá escolhendo melhor seu caminho, é isso? Exatamente.
E aí, nesse meio do caminho, aí na pandemia, a minha médica acabou saindo de licença, sabe? Por conta de... Gente, foi difícil para todos os médicos, né? Para todo mundo, todo profissional de saúde. E aí ela tirou uma licença, porque tava, né? E aí eu precisei ficar com outro profissional. E aí eu já tinha uma outra visão, apesar que eu passei 7 anos e meio com essa minha oncologista, sabe? Eu vim de um oncologista que eu não me sentia segura, pedi para trocar. Fui para essa, foi a melhor parceria da minha vida. E, sabe? E foi com ela que você conheceu a Casa Paliativa? É, eu já era paciente dela, porque eu passei 7 anos e meio com ela. É. E aí a gente, sabe, aconteceu a Casa Paliativa na minha vida. E aí a doutora Samira, aí no meio da pandemia, saiu de licença. E eu fiquei com outro médico que em 2 consultas já mandei ele andar, dei mais um pé pra ele, sabe? Porque grosso, sabe... Não olha pra sua cara, sabe? Você não é um prontuário, você não é um diagnóstico, você não é um ser humano na frente dele, você não é nada, sabe? E aí mexi os pauzinhos, sabe? E troquei de médico, e aí até chegar a consulta desse médico, inclusive eu tava aqui na casa paliativa, sabe? É, eu vim na primeira turma que veio da casa, porque a casa... Em alguns momentos ela tem algumas vagas sociais e os pacientes vêm passar 2, 3 dias. Pra cá, pra aqui na Vila Infinita. Eu vim na primeira turma, veio eu, a Carla, sabe? Veio umas meninas na primeira turma. E aí eu tava aqui quando ligaram do hospital. Ah, a doutora Samira não vai te atender dia 15, você vai passar com o doutor Alex. Aí meia hora depois ligaram. Não, você vai passar com o doutor Pedro. Eu falei, não, não vou passar com o doutor Pedro. Ah, não tem como mudar. Eu falei, tá, amanhã eu tô em São Paulo, eu mudo. Aí fui, falei que eu não ia passar com o doutor, sabe? Passei com esse doutor Alex. Mas aí até chegar a consulta, eu fiquei nervosa, sabe? Eu não sabia como falar. Eu, gente, como é que eu vou chegar lá? E aí nisso tava acontecendo as aulas na casa paliativa, sabe? Aula sobre dor, aula sobre medicação, aula sobre fadiga, sabe? A Anami, ela procura, assim, os profissionais que têm disponibilidade de tempo para conversar com a gente sobre as nossas dúvidas, esclarecer alguns pontos. E aí, calhou de um oncologista, o Dr. Glauber, vir falar da relação paciente e médico. E falar da importância, sabe, de você estar com alguém que você consegue conversar, que você consegue tirar suas dúvidas, que tenha empatia, que te respeite, que você respeite, não é? Porque não é porque você está conversando, né, dizendo o que você acha, tirando as suas dúvidas, que você não respeita o profissional, né? E aí eu pensei, pronto, é isso, eu vou chegar no consultório do Dr. Alex do jeito que eu cheguei no consultório da Dra. Samira 7 anos atrás. Aí vou chegar falando o que que tá acontecendo, o que que tá me incomodando, o que que eu preciso, sabe? E aí eu cheguei na sala dele e falei assim, doutor, eu sou a Sandra Gonçalves, eu tô em tratamento de câncer desde 2013, tô no terceiro diagnóstico, já fiz isso, sabe? Fui falando e falei pra ele, eu preciso que você seja o meu anjo da guarda, como a doutora Samira foi, falei que fiquei 7 anos e meio com ela. Ele, tá, o que que você precisa? Eu falei, eu preciso que você olhe pra mim e que você veja a Sandra, que você converse com a Sandra. Eu não sou câncer, eu não sou um diagnóstico, eu não sou um prontuário. Eu não sou um número SUS. Aí ele me olhou muito sério, ele falou, tá bom, vou tentar ser seu anjo. Sabe? E aí a gente já tá fazendo 1 ano, sabe? A gente fez agora há pouco, né? Mês passado. 1 ano que eu tô com ele. E ele me, nessa consulta, ele me perguntou como que você gosta, o que que você tá acostumada com a doutora Samira, o que que deu certo. Aí falei pra ele, né, dos meus diagnósticos, de como foi descobrir os diagnósticos. Falei que a doutora Samira sentou comigo e falou, olha, você tem essa medicação, nessa vai acontecer isso e isso, nessa vai acontecer isso e isso, eu prefiro que você tome essa, porque essa tem esse, sabe? Aspecto que eu não quero que aconteça com você.
E aí a gente decidiu juntas. Sabe? Essa relação eu já tinha com a minha médica pelo percurso que a gente criou juntas. Sabe? Pela caminhada. E aí eu falei pra ele, eu tenho 9 casos de câncer na família, né? É uma família com muitos problemas nesse sentido, embora o caso que eu tenha não é hereditário, né? Mas eu me sinto segura se eu estiver sendo rastreada, se a gente estiver cuidando, vendo o que está acontecendo a cada 3-4 meses. E é o que ele está fazendo, sabe? Eu chego lá, ele me dá as guias. Teve uma consulta que eu senti, sabe? Há 2-3 meses eu senti muita, muita dor. Uma dor, sabe? Que fiquei de cama 2 dias, que não tinha lugar, não tava bom de pé, não tava bom deitada, não tava bom sentada, não tava bom de jeito nenhum. Aí eu dei um jeitinho lá, sabe? Conversei com umas meninas e adiantei essa consulta. E aí eu falei pra ele, doutor, eu senti muita, muita dor. Ele falou, tá, vamos fazer uma ressonância, investigar uma, né, de repente, uma progressão. Mudou a minha medicação de dor. Eu tenho uma resistência muito grande à medicação de dor, porque eu vi meu pai gritar 25 horas de dor por dia. Mesmo tomando Tramal, tomando morfina. E aí, na casa paliativa, e assistindo a aula da doutora Ana, eu descobri que medicaram o meu pai errado. Sabe? Que davam medicação de dor a cada 2 horas. Mas dava morfina, com 2 horas dava Tramal, com 2 horas dava morfina, e um tirou o efeito do outro. Nossa. Então ele ficou com dor o tempo inteiro. Só que na minha cabeça, o que, que eu fico lembrando? O meu pai sofrendo, meu pai com dor. Sabe? Então, assim, eu, Sandra, eu tomo remédio de dor quando eu não suporto mais a dor. Sabe? Eu tomo um chá, eu vou me distrair, vou sair pra tomar café com as amigas. E aí, quando eu volto, se ainda tá doendo, eu tomo um calmante. Sabe? Eu vou bordar, eu tento me distrair. E funciona. Quando eu não consigo mais me distrair por conta da dor, é a hora do remédio. Sim. Então, você faz isso pra não adquirir uma resistência a isso? Então, o meu medo é chegar numa progressão que e o remédio não funcionar. É. Legal. Entendeu? Eu sei, a doutora Ana já falou, né, nas aulas, não é assim, o remédio não vicia, mas isso, sabe, de ver o meu pai sofrendo por 4 anos, foi tá, demais, isso difícil. Ainda tá muito... É porque a gente teve uma conversa com o Tom, e ele falou mesmo que eu também tinha muito esse receio, eu vi acontecer com a minha mãe... E ele falou, eu só sabia da morfina, ele falou que existem outras alternativas, até melhores, mas melhoram mais fortes que a morfina. Então, que isso é meio que um mito que fica, eu tenho 60 anos, então as pessoas que viveram isso há uns 30, 40 anos ficaram com essa informação. Mas que existem, além outras, da morfina, outras coisas que podem ajudar muito. Agora eu estou usando adesivo de fentanil. E aí, mesmo com o adesivo de fentanil, teve dias que doeu mesmo assim. Aí ele me deixou com a codeína pra auxiliar, não é? Mas, assim, alguns remédios, alguns opioides, né, que chama esse tipo de remédio, eles desencadeiam outros efeitos colaterais. Sim. Que são tão desconfortáveis quanto. Ah, você entendeu? Entendi. E aí você tá sem dor, mas você fica constipada, você fica irritada, você, sabe, te dá outros desconfortos. Calor. O calor é do tamoxifeno, é da medicação de câncer, uhum. Né, porque ele é um bloqueador hormonal e aí tá. Induz a paciente a uma quimioterapia, é uma menopausa química, né? É, porque e bloqueia aí, a produção de hormônio. Bloqueia a produção de hormônio. Eu e que tive... é importante que isso aconteça porque os hormônios também alimentam o câncer, é então, isso? Então, é um bloqueador hormonal para você não ter progressão de tudo que está acontecendo com você. Eu tive 3 diagnósticos de câncer. Eu descobri, fui ouvida em 2013, mas eu já tinha descoberto um carocinho 3-4 anos antes e ninguém me deu ouvido. Eu fui em 3 médicos, um disse que era... leite empedrado, o outro falou que era coisa da minha cabeça, o outro falou que eu tava procurando doença, eu larguei mão. Você tá indo no médico, ele tá falando que é coisa da sua cabeça.
Falaram três vezes, eu larguei mão. Só que um belo dia, em 2013, não dava tempo. Não dava tempo, porque eu tinha separado, eu tenho três filhas. E eu trabalhava em cinco escolas. Professora da rede pública. Então, eu não tinha tempo, sabe? De tomar um banho sossegado, de olhar no espelho, de me tocar. Eu sabia que aquilo estava acontecendo, mas eu tinha ido em três médicos. Um belo dia, eu não sei porquê, sabe? Eu estava me secando, olhei no espelho, meu peito chanfrado, sabe? Parecia que estava amassado, assim. Falei, nossa, né? E aí, por conta da separação, eu tive um problema de pressão, de hipertensão, sabe? Precisei ir para o posto de saúde para regular a pressão. E aí, o médico falou, tô vendo aqui que faz tempo que você não faz seus pré-operatórios, ou seus preventivos, né? E vou te encaminhar, então, para você fazer Papanicolau, fazer mamografia, tudo direitinho, vou cuidar de você, mas eu quero esses exames prontos. E aí, quando eu fui colher o Papanicolau com a enfermeira, ela perguntou do autoexame, eu contei os três episódios. Eu falei, ó, tem alguma coisa acontecendo aqui, ninguém me dá ouvido. Ela palpou, sentiu. Ela falou, vem aqui amanhã que eu vou te dar a guia pra fazer a mamografia. Fui, era outubro de 2013 quando eu fui fazer. Fui no início de outubro, dia 31 de outubro ficou pronto. Aí eu fui no salão da minha sobrinha, fiz o cabelo, tinha um metro de cabelo, sabe? Fiz o cabelo todo escovado, cheio de cachinho lindo e fui buscar o danado do exame. Chegou lá, eu abri no saguão do hospital. Achados mamográficos altamente suspeitos. Gente, eu não precisava de médico, eu não precisava de mais nada. Já sabia. Eu não precisava de mais nada. E eu fui de Mogi a Suzano chorando, sabe? E aí, quando eu cheguei de lá, fui direto pro posto de saúde. E a enfermeira falou, você tá chorando por quê? Eu falei, porque tem vários casos da família, olha isso. Ela, isso não quer dizer nada. Eu falei, quer dizer sim, eu tenho vários casos da família, né? E aí ela, tá, vem aqui amanhã que eu vou te passar com o médico. Eu cheguei no outro dia, o médico tava, sabe aquela cena de filme? A caixa em cima da escrivaninha, e ele botando todas as coisas dele lá dentro, porque ele tinha sido transferido de posto de saúde, e ele não ia atender aquele dia. Ele foi lá pra pegar as coisas dele. Aí ela, tá, espera aí, ele não vai atender, mas espera aí, entrou lá pro meu exame, voltou com uma guia, encaminhando pro mastologista. E naquele tempo não tinha o CROSS, que é a Central de Regulação de Vagas. Né? Fica sim. Lá, eles procuram. Isso é SUS. Isso é SUS. Tá. É importante falar, hein? É. E aí ficava lá e a menina lá que trabalhava no posto de saúde ficava ligando, procurando a vaga. Eu morava uns 5 minutos do posto de saúde. Quando eu cheguei em casa, o telefone já estava tocando. Era uma sexta-feira. Aí ela falou, segunda-feira você tem consulta no Pérola Bainton. No CARI, né? O primeiro andar do Pérola Bainton. Liguei pro meu pai, falei com a minha irmã. Falou, Sandra, você tem câncer. Sua irmã? É, porque ela já era acompanhante de uma amiga dela. E ela ia no Pérola acompanhar a amiga que fazia quimioterapia para câncer de mama. Ela falou, você tem câncer. Com 10 minutos, meu pai e minha irmã estavam em casa. Ela, vou com você. E o meu pai, vai, não sei o quê. Aí fui pro hospital na segunda-feira. E era o mastologista e a equipe de residentes, sabe? E eu cheguei lá, quando o médico abriu meu exame, ele começou a brigar comigo na frente dos estudantes. Como você chega aqui com um nódulo desse tamanho? Aquele nódulo que era pequenininho, 3 anos antes, era quase do tamanho do limão Taiti. Meu Deus do céu. Como você chega aqui com um nódulo desse tamanho, brigando comigo? Sabe, ele pediu licença para os estudantes, me levou para outra sala e continuou brigando comigo. Eu preciso de um ultrassom, eu preciso de uma biópsia, não sei o quê. E como que você chegou assim, sabe? Continuou brigando, ele não me perguntou nada. Eu fiquei olhando para ele. Eu falei, então, doutor, você não quis saber o que aconteceu, né? Eu procurei ajuda. Tem mais de 3 anos que eu estou procurando ser ouvida. E ninguém me ouve. E aí, agora tá desse tamanho. Ele era assim. Aí ele continuou nervoso, mas abriu a porta pra sair. E ele falou, tem que fazer exame. Aí saiu pro corredor e a minha irmã perguntou, você vai fazer? Eu falei, não. Ele não me conhece.
Ele não sabe quem eu sou, ele não sabe a minha história, ela como que ele me tratou na frente das pessoas. Eu acho que ele ouviu, porque ele voltou com a médica que colheu a biópsia. Sabe, que fez lá a coleta do material. Aí me levaram, fez pelo ultrassom, né, guiado, colheu tudo, ele acompanhou o exame. E aí, enquanto a menina tava fazendo o exame, ele levantou, olhou o que tava sendo tirado, sabe? E aí ele disse, ele começou a preencher um monte de papel. Terminou o exame, eu me troquei, sentei lá, né, na frente da escrivaninha dele e perguntei que papéis são esses. Ele falou, seus pré-operatórios. O senhor não tem resultado do exame? Independente do resultado do exame, você tá indo pra cirurgia. Assim, gente, assim! E sua cabeça, como é que ficou? Gente! Não perdi o chão. Não. Sabe isso da turma falar, ai, vou morrer? Não, não tive isso. Sabe, eu até brinco com as pessoas, eu sou estragada. Eu não tive isso que a turma fala. Vou deitar porque vou morrer, nada disso. Você já estaria preparado pelo seu histórico familiar, talvez? Eu penso, eu acho que sim, sabe? Não. Eu até brinco com isso. Eu vim o caminho hoje falando pra Dayana. Eu falei, eu fui preparada pra tudo que eu tô passando, porque minha mãe era renal crônica, porque a gente tinha casos de câncer na família, sabe? Eu acabei sendo preparada, porque essa história de paciente, sabe? O tempo inteiro no hospital, na UTI, na sala de cirurgia, eu vivo a minha vida toda com a minha mãe por conta do rim. Né? E aí os parentes, toda hora tinha um, eu tive um tio que teve câncer de esôfago, né? Língua e esôfago, tive tia que teve câncer de intestino, a outra tem de rim, a outra tem de cabeça e pescoço, meu pai teve de próstata, que virou generalizado. Virou uma bagunça a minha vida, do nada parou tudo e eu tinha um mundo de exame pra fazer, um monte de consulta, um monte de coisa, sabe? E aí, gente, eu me senti entrando num barquinho e deixei a correnteza levar. Não tinha o que fazer, né? Porque eu fui fazer a primeira consulta, já me entregaram um monte de exame pré-operatório. Aí eu terminei aqueles exames, fui lá, a médica, era finzinho do mês de janeiro, ela falou pra mim, dá pra te internar dia 5 de fevereiro, tá? Ela, assim? Falei, que eu vou fazer? Já tava lá, tava tudo pronto. Vamos passar de cirurgia, vamos resolver. Né? E aí fiz a cirurgia, fez um quadrante, fui pra quimioterapia, radioterapia, tostei na radioterapia. Né? Quando eu terminei a quimio, eu não me sentia bem com oncologista, troquei pra doutora Samira. Melhor coisa que eu fiz na minha vida. Sabe, era uma pessoa que olhava pra mim, que estava preocupada com a Sandra. Um dia eu cheguei e ela perguntou, como você tá? Falei, ai, exame eu vou olhar, eu vou saber como você tá clinicamente. Eu quero saber como você está. Tá tudo bem com você? Como é que tá a sua vida? E aí, sabe, 2014, que eu não tive isso, que eu não vivi o ano de 2014, porque a minha vida era ir pro médico, ir pra, sabe, fazer exame de sangue e fazer quimioterapia e voltar pro meu quarto. Eu não saía da minha casa. E eu engordei 50 quilos, eu não cabia no meu carro pra dirigir. Então, assim, tudo que eu queria fazer, meu pai que me levava, minha irmã que fazia, minhas filhas que cuidavam. Sabe, 2014 eu não vivi. E aí eu troquei de oncologista e ela se preocupou comigo. Sabe, ela olhou pra mim. Era importante como eu me sentia. E aí eu voltei a me arrumar, voltei a sair, voltei a usar meu salto alto, sabe? E eu era muito monocromática, apesar que hoje eu tô, hoje, né? Tá, né? Mas é assim, eu era uma pessoa que usava muito, sabe? Muito preto, muito... Eu mudei totalmente. Hoje eu tenho vestidos super floridos, vestidos super estampados, sabe? Hoje eu sorrio, eu aprendi a sorrir. Sabe, porque na quimioterapia, na radioterapia, que eu tinha feito a quimio, aí sem cabelo, você vai fazer radioterapia todo santo dia. Aí eu tirava, sabe, comecei a registrar. Todo dia eu tirava uma foto minha, porque eu descobri que todo dia eu era uma pessoa diferente. Todo dia eu tava diferente. E aí eu aprendi a sorrir. E aí eu comecei a me achar linda, gente, sabe? E a minha filha me inscreveu num concurso do Catraca Livre.
perto do Dia dos Namorados. E era um concurso para levantar a autoestima da mulher. Ele chamava Namore-se. E a gente tinha que contar a nossa relação com a fotografia. E aí eu fiz uma redação, contei que eu tinha perdido a minha mãe, que eu não tinha muitas fotos com ela, e que eu estava com câncer, eu comecei a tirar uma foto por dia, e eu aprendi a sorrir, e que eu pensava o seguinte, que aqueles registros, né, se eu escapasse da experiência com vida, ele ia ficar para eu contar a história que tô contando para todo mundo aqui. Né? E se eu não escapasse, minhas filhas iam ter lembranças da mãe. Sabe? E aí eu venci esse concurso, eu ganhei um book sensual da Naked de fotografia. E, gente, quando as fotos chegaram, eu fiquei apaixonada pela mulher das fotos, sabe? Foi incrível. E aí eu comecei a postar uma foto desse ensaio por dia com a hashtag Namore-se. Ame-se, namore-se. E as meninas que me seguiam, as minhas professoras, as minhas alunas, começaram a me contar no inbox o que, que o meu projeto Namore-se estava fazendo na vida delas. Olha. Sabe, gente, que não tinha nada a ver com câncer. Porque o meu diário de bordo, eu divulgo desde as suspeitas. Porque ficava um monte de aluno. Professor, por que, que você tá no médico? Professor, não sei o quê. Pra não responder um por um, eu comecei a divulgar o que, que eu tava fazendo. Sabe, pra não... É. Quer saber? Vai lá na minha rede social e fica sabendo. Sabe, pra não ter encheção de saco, pra não conversar com ninguém. Que cansativo, você repetir. Que a gente não história. Quer, a gente não quer, a gente tá passando mal, você chega debilitado, você chega, sabe, com náusea. Com... Você não quer ficar conversando. Vai lá na rede social e vê. Lá tava que eu tomei quimioterapia, que eu tinha consulta, como tem até hoje. E aí, gente, eu atingi tantas mulheres. Tantas mulheres começaram a tirar selfie, a se olhar, a aprender a sorrir. Uma professora minha da faculdade, a Sandra, hoje eu me conheço, sabe, de ângulos que eu nunca imaginei. Nossa. Se eu visse fotos minhas de alguns ângulos, eu não ia me reconhecer. E hoje eu sei quem eu sou. Você me ensinou. Sabe, você me apresentou a mim. E eu falei, gente, isso tá tão incrível que eu não posso... Sabe, eu não posso me apaixonar por mim sozinha. Eu tenho que ajudar as outras mulheres a serem apaixonadas por elas. Aí eu lancei em 2017 um projeto de resgate da autoestima e valorização da vida, o Apaixone-se por Si. E aí quando eu estava lançando esse projeto em outubro de 2017, já com a meta óssea, que veio em 2015... Eu tava de novo nos meus exames de rastreio. E aí, um belo dia, na exposição das fotos, sabe? Eu peguei 10 meninas amigas minhas, do Amigas do Destino. A gente fez fotos lindas, maravilhosas. E colocou numa exposição no Suzano Shopping. E aí, no Suzano Shopping, levei médicos pra palestrar, arrecadei lenço, sabe? Fiz palestra, ensinei autoexame pras meninas que iam ver a exposição. E aí, um belo de um dia, eu tinha exame no dia seguinte, fiz a palestra, ensinei, sabe, algumas mulheres. E aí, aquele dia, quando eu tomei banho à noite, sabe, quando, não sei porquê, eu levei a mão e eu senti alguma coisa. No dia seguinte, eu tinha ultrassom, já tinha feito a mamografia, passei, peguei a mamografia, desci para fazer o ultrassom. Aí era um médico japonês, eu gosto muito do Dr. Massa, mas aquele dia não era, era ele. E aí ele tava aqui examinando a minha axila, eu falei, doutor, olha aqui pra mim. Ele falou, já vou. Aí quando ele terminou, viu tudo direitinho, ele passou o aparelho, ele é um nódulo. Eu falei, o carocinho, um nódulo, sabe, um cisto. Ele é um nódulo. Aí me deu o laudo, sabe, e a doutora tava no Rio de Janeiro num congresso. Eu falei, doutora, mandei o exame pra ela. Oi, doutora, tudo bem? A gente tem surpresa no exame. Mandei o laudo, ela volta no hospital agora. Eu quero biópsia disso, já. Falei, doutora, eu tô com uma exposição rolando no shopping. Não volto não, eu já tô no meio do caminho. Sexta-feira eu tenho outros exames, eu vou aqui ver o que eu faço. E aí sexta-feira eu resolvo isso. Aí já foi, como eu vi que era urgente... Né?
Eu já conversei com uma menina lá da administração da oncologia, falei para ela, Meire, vê para mim, para eu passar no CARI, né, no mastologista, porque olha o meu exame, a doutora Samira quer uma biópsia. E aí na sexta-feira eu cheguei lá na médica, ela, o que você tá fazendo aqui? Eu falei, eu preciso fazer uma biópsia, porque olha o exame. Cadê o pedido da sua médica? Eu peguei o celular e mostrei o WhatsApp da médica para ela. Não é assim! Ela, quem é a sua médica? Eu, Samira Belloni. Ela, deita ali, por favor. Sabe? Falei o nome da minha médica. Ela já mandou eu deitar para fazer o exame. Aí ela palpou, era milimétrico. Sabe? Não tinha nem meio centímetro. Ela palpou, ela não sentiu segurança. Ela falou, vai fazer lá, guiado por ultrassom de novo. Quando eu cheguei lá, não queriam fazer. Que falaram, é fibrose da quadrantectomia. Aí no fim eu falei, minha médica quer esse exame. Quando ela chegar, ela quer esse exame pronto. Aí a chefe, né, falou pra mim, faz aí, sabe, pra tirar essa pulga da orelha dessas duas. Aí ela foi, né, com o revolvinho. No último tiro, ela acertou. Quando ela puxou, ela fez xi. Gente, de novo, pra mim não precisava o resultado. Sabe, aí fui tranquila, terminar meu projeto, sabe? Minha exposição, finalizar o meu projeto, né? Porque era outubro. Aí ganhei um monte de lenço, as médicas que foram palestrar levaram, sabe? As sacolinhas rosa com os lenços pra gente dar pros pacientes. E aí eu cheguei dia 23 de novembro no hospital. Um monte de sacolinha, entreguei pra minha médica, falei, ó, pra você dar pros pacientes, é do projeto. Aí ela, toda feliz, a gente tirou foto, eu falei, vou lá em cima buscar meu exame. Você tem consulta? Eu falei, tenho. Ela falou, pera aí que eu abro aqui. Ela abriu, começou a chorar. E ela começou a chorar? Ela falou, eu não acredito, de novo. Porque ela já tinha chorado na meta óssea, né? E aí, você tá com câncer na coluna. Eu falei, vou ficar careca? Ela falou, não. Posso andar de salto alto? Ela falou, pode. Eu falei, então tá tudo certo, tá tudo bem. Naquele dia mesmo eu comecei a cuidar do câncer de ossos, né? Isso no início de 2016. E aí nesse dia ela falou, você tá com câncer de novo, tô te mandando pra cirurgia. E já mandou todos os pré-operatórios, sabe? Eu fui pra mastologia, mas fui com tudo pronto. E aí chegou lá, a médica falou, por que que você tá nervosa? Eu falei, olha, eu tô muito bem, né? Eu tinha buco sensual, eu tinha, né, mesmo faltando um pedaço da mama, eu tinha fotos lindas, eu tava apaixonada por mim, sabe, eu olhava no espelho todo dia e me apaixonava pela mulher que eu sou, como eu faço ainda até hoje. Eu falei pra ela, olha, eu tô super bem, mesmo com câncer, mesmo, sabe, com meta óssea, eu não sei se eu vou ficar bem se tirar a mama. Ela falou, tá bom, eu que vou fazer a cirurgia, vou marcar pra um dia que eu tô no centro cirúrgico, e a gente tira só o nódulo. E aí eu fui pra sala de cirurgia. Dezembro de 2017. Quando chegou lá, a gente tem que descer, porque era muito pequeno, você tem que descer pra agulhar o nódulo, pro médico saber onde ele está. Né? Eu desci, o médico, não, não vou agulhar. Você já tem uma quadrantectomia. Como que vai tirar de novo só o nódulo? Ele falou, peraí, aí me colocou na máquina, né, me colocou lá na maca, fez o exame, achou mais dois nódulos, viu que tinha infiltração no sistema linfático. Ele falou, não, vou chamar o chefe do centro cirúrgico e você vai fazer o que ele decidir. Aí o chefe veio e falou, olha, Sandra, a gente vai te dar alta, a gente não vai fazer a sua cirurgia hoje, vou te mandar pra casa porque você veio pensando que ia fazer uma coisa e a gente vai tirar a sua mama toda. Porque ninguém tá querendo te mutilar, só que agora tem infiltração no, né, no sistema linfático, tá mais grave, é um, né, ele teve uma mutação, e você vai lá pensar e a gente vai fazer uma junta médica, só que você vai prometer que você vai acatar. Eu falei pra ele, não, a gente vai subir agora pra sala de cirurgia. Eu já tinha tomado banho, eu já tava pronta pra ir pra sala de cirurgia, eu só tinha descido pra agulhar. Ele, não, eu falei, a gente tá indo pra sala de cirurgia, eu tô pronta. Eu não tenho direito de atrapalhar o trabalho da minha oncologista por uma questão estética. Porque tudo que ela tem feito nesses anos que ela cuida de mim é me deixar de pé pra eu usar meu salto alto.
não posso fazer isso. Tá? Chorei muito, foi de danar. Mas eu saí dali direto pra sala de cirurgia. E aí acordei sem mama, foi de danar, sabe? E 5 dias depois que eu saí do hospital, eu voltei pro hospital com uma infecção hospitalar, com um quadro muito ferrado. Passei o meu primeiro Natal longe do meu pai, que tava morrendo de câncer. Ninguém falou pra ele que eu tinha voltado pro hospital com infecção hospitalar. Um belo dia eu liguei pra ele, liguei numa hora que eu sabia que ele ia atender. E falei, oi pai. Ele, oi filha, tirou seus pontos, sabe? E tinha mais, quase uma semana que eu não ouvia. E eu falei, e eu fiquei enrolando, sabe? Eu quero saber como você tá, pai. Ele, ah, eu tô bem deitado, porque ele já tava acamado há 2 anos. E aí ele insistiu. Eu falei, pai, eu tô internada. Internada? Como assim? Suas filhas vieram aqui. Eu falei, então, não deixaram te contar. Eu tô internada. Ele, tá com infecção hospitalar, né? Tá com infecção generalizada. Eu falei, tô, pai. Tô aqui pra tomar a medicação, que é muito forte. Eu preciso tomar no hospital. Ele falou, então você vai prometer pra mim que você não vai pedir alta, você vai ficar aí bonitinho até o médico dizer, tá tudo bem, você vai pra casa. Eu falei, tá bom, pai. Você promete pra mim que você não morre enquanto eu tô aqui. E, gente, foi de lascar. E aí, a partir daquele dia, ele me ligava todo dia de manhã, me ligava todo dia de tarde. Eu passei o primeiro Natal longe dele. Saí do hospital no último dia do ano pra passar Natal, o meu Natal e o Ano Novo junto com meu pai pela última vez. E aí a gente perdeu o meu pai, mas é assim, ele não recuou nem um segundo, sabe? Mesmo eu falando pra ele, pai, não vai, pelo amor de Deus, não vai fazer quimioterapia, porque eu sabia que não ia adiantar. Sabe, pelo tanto que eu estudo, pelo tanto que eu vejo, sabe? Eu sabia que não ia jantar, que era um sofrimento desnecessário. Ele falava pra mim, não, filha, eu vou fazer. Você tá passando, eu tenho que passar. Você tá indo, tá fazendo, tá aí de pé. Eu vou fazer. E aí, meu pai foi embora. E essa postura dele, sabe? De não recuar, de não... Obrigada, querida. De não recuar, de não, sabe, de não desistir, eu penso que aumentou a minha responsabilidade, né? Porque minha mãe não desistiu, sabe? Minha mãe tava sempre sorrindo, minha mãe tava sempre bem. Meu pai não desistiu, mesmo acamado, mesmo com dor, ele falava, eu adoro viver, é tão bom viver, sabe? Eu queria ficar aqui mesmo com dor. Ele amava viver, sabe? E a minha responsabilidade diante disso é muito grande, porque eu tive professores, gente, meu pai, minha mãe, as pessoas que eu mais idolatrei na minha vida, sabe? Eu não posso desistir, eu não posso ficar quieta, sabe? Eu não posso entregar os pontos por causa de uma dor. Você viu hoje, eu tava com dor lá, né? Mas tudo bem, eu fiz o que eu consegui, né? E aí meu pai foi embora, eu fiz a quimioterapia. Quando eu cheguei pra fazer a quimioterapia, né, a doutora, fui, fiz a cirurgia, saí da infecção hospitalar, precisei colocar o catéter, porque a infecção acabou com as minhas veias, né, foram dias com antibióticos fortíssimos, e aí comecei a quimioterapia, e a doutora Samira chorou de novo, ela falou, putz, o que que foi? Vai cair meu cabelo? Ela falou, vai. Eu, tudo bem, vou fazer um book careca. Ela falou, tá bom, sua louca. Então faz um book agora, antes do cabelo cair. Faz um book quando o cabelo cair, faz um book depois. Registra tudo. Pra você mostrar pra quem te segue, pra essas meninas, né? Pras amigas do destino, pras suas amigas que te seguem. Que a gente consegue. Sabe, que a gente dá conta. Porque, gente, eu não vou morrer de câncer. Sabe? Eu decidi isso. Eu não vou morrer desse bicho. Eu sou mais forte que ele. Sabe? E esses dias, sabe? Teve uns probleminha lá nos meus exames. A minha filha sentou na minha cama. Mãe, chega esse salto alto, né?
Falei, não, enquanto eu estiver de pé, enquanto eu estiver de salto alto, tá tudo bem, tá tudo certo. E é assim que eu vou ficar. Sabe? E pelo terceiro ano consecutivo, eu tô postando uma foto sorrindo todo santo dia. Infelizmente, aí na pandemia, a gente perdeu muitos amigos, inclusive de câncer. Eu tenho perdido amigas muito queridas. Até o Minha, que veio aqui comigo na última vez que eu vim, em fevereiro. Foi embora uma semana, doeu demais, sabe? É uma das roseiras? É uma das roseiras, sabe? E... gente, mas eu não posso entregar. Não posso me entregar. Cada um tem a sua história e a minha não é, sabe? Não vou morrer de câncer. Esse cara não vai me levar embora. Ô Sandra, e esse grupo, né? Mulheres que Correm com Lobos. Você já era conhecedora, assim, desse tipo de abordagem do nosso... Então, esse livro, eu tenho ele há uns 4 anos. Eu ganhei ele de presente de aniversário. Que, inclusive, dia 11 é meu aniversário. E eu falei para as meninas, quando decidiram a data do encontro, nossa... 11 de agosto? Ganhei... 11 de agosto. Ganhei o encontro de presente. Gente, tô com muitas meninas que eu adoro, que eu amo de paixão. Uma semana, na semana do meu aniversário, né? E eu já tinha ganhado livro, já assisti algumas coisas, como eu sou professora de português, de literaturas, já vi algumas coisas, algumas sinopses, algumas críticas a respeito do livro, mas foi muito mágico. Então, porque ele faz a gente olhar pra dentro, né? Se responsabilizar pela nossa vida, não é? E outra, também, é também. E que mais? Mas ele traz também... Sabe, você enxerga sua avó, você enxerga sua mãe, você enxerga tantas... Sabe, você vê tantas na pessoa que você é. Sabe, você entende que você não é só você. Uhum. Você é tudo. Você é todos que passaram por você. Isso é incrível, gente. E vocês viram a emoção, principalmente nessa última dança. Foi. Meu Deus, muito. Como a gente se conecta. Como a gente tá muito ligada, sabe? E a gente, né? Principalmente a gente que tá desde o início da Casa Paliativa, sabe? O primeiro grupo que entrou. A gente fez uma amizade muito, muito grande. Sabe, tudo que acontece com um, acontece com todos. Todos ficam preocupados, todos querem saber como tá, como dá pra ajudar. E hoje, com tudo que a Casa Paliativa proporcionou pra gente, a gente consegue ajudar. Sabe? A Nami me convidou no início do ano, eu entrei pro grupo de suporte ao paciente, sabe? E aí você sabe o que oferecer, sabe onde buscar ajuda. Sabe, de vez em quando tá uma lá meio borocochô, o que que tá acontecendo? Ah, meu exame, isso, aquilo. Aí, você tá com atendimento psicológico? O que que você tá precisando? Né? A Simone, que é a menina que eu citei lá, né? Ela precisava de uma médica de dor, né? De uma médica paliativista. E eu falei pra ela, faz um relato do que tá acontecendo, eu vou mandar pro pessoal da Casa Paliativa. E aí eu mandei de manhã. Antes da hora do almoço, já tinham me respondido, a doutora Ana Paula já tinha adotado a Simone, sabe isso? Numa quinta-feira, na segunda-feira, ela já ia ver. Viu a Simone na segunda-feira, 2 dias depois a minha amiga estava sem nenhuma dor. Nossa, que maravilha. Sem nenhuma dor, ela mandou um relato lindo. Ela falou, Sandra, eu tô no meio do meu quintal. 8 horas da manhã contemplando esse dia lindo, sem nenhuma dor. Parece que eu morri, que eu tô no céu. Eu não tenho uma dor. Ô Sandra, encontra no SUS médicos paliativistas? Então, a gente tem uma defasagem muito grande de todo tipo de profissional, né? No SUS, a gente sabe disso. Tem médicos muito bons, mas a grande maioria ainda não assimilou essa, sabe? Os cuidados paliativos. Sabe, eles acham que é para fim de vida. Que é, né? Só tipo uma extrema-unção. É, exatamente. Acha que é lá, sabe? Não tem mais o que fazer. Já tá, assim, precisando de suporte respiratório. Já tá precisando pôr ele para dormir, para ele morrer, sabe? Acha que é aí. E não é. Hoje eu sei que, sabe? Eu acho barato porque em 2017 a minha irmã me falou, Sandra, preciso falar com você. A médica falou que o pai tá no paliativo.
que eu fiz? Eu liguei no cemitério e exumei a minha mãe. Sabe? Pra gente, o jeito que a minha irmã falou, eu nem sabia o que era paliativo. O jeito que a minha irmã falou... Já era, né? Gente, meu pai morreu, isso era 2016, meu pai morreu na segunda metade de 2018. Sabe? Sem cuidados paliativos. Eu sabia muito pouca coisa, porque eu já tinha começado a seguir a doutora Ana Cláudia. Sabe? Então, assim, eu comecei a entender algumas coisas, eu já estava seguindo o Tom, sabe? Comecei a entender um pouco mais de finitude, a procurar mais vídeos, a procurar saber mais do que era cuidados paliativos, sabe? Hoje, quando eu vejo num grupo de câncer, que eu ainda tô em alguns, né? Porque é de amigas minhas... outro dia eu vi uma menina, ah, gente, tô arrasada, minha mãe tá em cuidados paliativos. Falei, você tá arrasada? É a melhor coisa que aconteceu na vida da sua mãe, você tá arrasada? Ela, como assim a melhor coisa? Eu peguei uns, sabe, uns links, coloquei lá, eu falei, vai ler, fia. Vai assistir, quem sabe do assunto. Quem tem propriedade pra falar do assunto, para de falar bobeira. Então, conta um pouquinho o que é a diferença, né, daquilo que a gente achava que era o fim, né? E o que é cuidado paliativo desse jeito que vocês abordam? Então, cuidados paliativos é cuidar do ser humano como um todo, sabe? É ver a questão psicológica, emocional, sabe, espiritual... É um cuidado integrativo, todas as, sabe, as especialidades médicas para sanar todas as dores, todos os problemas desse paciente. E os parentes e familiares também, né? Inclui também, porque a questão psicológica, né? E eu sei que isso é muito importante, porque eu lembro o dia que eu fiquei careca a primeira vez. Minha família desabou. Eles entenderam que eu tava com câncer no dia que eu fiquei careca. Ah. Eu já tinha passado pela cirurgia, eu já tinha passado por quimioterapia. O dia que eu fiquei careca, todo mundo desabou. E o dia que eu recebi o diagnóstico da meta óssea, minha filha chegou em casa chorando. Eu falei, você tá chorando porque, mãe, você tá com câncer de novo? De novo, mãe? Eu falei, tá tudo bem, não vai cair meu cabelo, eu posso andar de salto alto, eu vou continuar sorrindo todo dia. Eu prometo pra você, eu não vou desistir da minha vida. Eu vou viver tudo que eu tiver pra viver, esse cara não vai me derrubar. Eu chamo ele de senhor câncer, dane-se ele que ele me escolheu, eu sou mais teimosa que ele. Sabe, não vou, não sinto. Sabe, eu penso assim, sabe, eu sou encantada pela finitude hoje. Eu sou encantada. Quando eu perdi meu pai, sabe, no meu luto, ao invés de deitar e ficar chorando, eu me inscrevi em fóruns, eu fui para congressos de câncer, eu fui, sabe, fui convidada a palestrar numa universidade do Rio de Janeiro, comecei a buscar mais informações, médicos que falassem do assunto, vi mais vídeos da doutora Ana Cláudia, conheci ela não dos TJCC, né, do Todos Juntos Contra o Câncer, fui lá pedir pra ela autografar meu crachá e não consegui dar uma palavra, porque eu nem ia chorar quando eu tava na frente dela, sabe, de gratidão, sabe, e emocionada, porque assim, eu entendi a finitude por causa do Tom e da doutora Ana Cláudia. Eu entendi que era hora de eu soltar a mão do meu pai, que amar também era soltar a mão dele e deixar ele ir embora, sabe? E é lógico que dói, é lógico que a gente entra em luto, que a gente, sabe? Eu vivo um luto eterno pela minha mãe. Mês passado fez 17 anos que ela foi embora, sabe? Em junho fez 4 anos do meu pai, eu tô de luto permanente, gente. Eu acho que luto de pai e mãe é pra sempre. Mas eu consigo fazer tudo que eu me proponho, eu consigo fazer as coisas apesar de, sabe? E eu tenho momentos de choro, sim, tenho momentos de tristeza, sim. Mas eu penso mais, sabe? No quanto eles gostavam de me ver sorrindo. Sabe? Hoje eu aprendi a honrar a existência deles. E por tudo isso que eu tenho vivido depois que eu conheci o Tom, a doutora Ana Cláudia, a Ana Mi, sabe? É totalmente diferente a minha vida hoje. Foi bom que você parou agora.
Eu tinha que dar um refresco na câmera. Voltando àquela história das mulheres que correm com lobos, foi você que falou que você tem uma origem de religiosidade cristã ou católica? E então, que, como é que foi para entender esse mundo aqui, que isso aqui já abre para outros, né? Sim. Como é que é isso? Como é que foi dentro de você? Então, eu sou crente da congregação. Da congregação? Né? Sim. Só que quando eu perdi a minha mãe, aconteceram muitas coisas, sabe, sobrenaturais na minha vida. Sabe, a minha mãe me mandou o recado. Sabe, aconteceram coisas que só vivenciando, gente, só vivenciando. Sabe, a minha dentista tava indo embora pro Canadá e eu sonhei com a minha mãe e a minha mãe falou, vai visitar a Selma. Aí eu falei, mãe, eu tô devendo a Selma. Vai lá ver a Selma, a mãe paga. Eu fui visitar minha dentista. Quando eu cheguei lá, ela tava dispensando outra pessoa. E aí, quando ela me viu, me abraçou, eu comecei a chorar. Ela não sabia que minha mãe tinha morrido. Tinha um mês que minha mãe tinha morrido. E aí eu falei, minha mãe foi embora. Ah, por que você tá chorando? Eu falei, minha mãe foi embora. Ah, mas ela volta. Eu falei, não, você não tá entendendo. Eu guardei minha mãe lá no porta-joia dela, lá no memorial, que era como ela chamava o túmulo que eu comprei pra ela. Porque não ia enterrar, então pra ela é o porta-joia. Falou pros médicos dela e tudo que eu tinha comprado o porta-joia pra guardar ela. E aí, conversando comigo, a doutora Selma falou... Eu falei, minha mãe mandou eu vir te ver, mas não contei o resto do sonho. Aí ela falou, sua mãe sabia que você precisava me ver. Eu tô terminando um serviço nos pacientes e daqui um mês eu tô indo embora pro Canadá de vez. E você pode vir aqui depois de amanhã porque você tem coisa aí pra fazer e eu vou fazer. Falei, não, mas eu não tenho como te pagar. Eu tava começando a dar aula, gente. Sabe, ainda tava fazendo faculdade, tinha me inscrito na DE pra começar eventuar, né? Eu ia trabalhar de eventos. Na eventualidade da falta de um professor, eu ia entrar em sala. Pra receber 4 meses depois. Estado, isso? Estado. E aí, a Selma falou, não, vem. A gente se vira. Você paga o laboratório, né? Se precisar pôr alguma prótese, alguma coisa. Aí fui, enquanto isso, pedi pro meu pai me dar uma lã. Fiz um xale pra minha dentista de presente. No último dia, tinha uma coisinha de nada pra fazer. Aí eu fui, levei o xale dela. Aí eu falei, quanto ficou ela? Não, ficou nada, tá pago. Gente, eu danei a chorar. E ela, o que foi? Eu falei, minha mãe falou pra eu vir te visitar. E eu falei pra ela que eu tava devendo você. Ela falou pra ela, vai que a mãe paga. Gente, a Selma não sabia disso. Eu não contei essa parte do sonho pra ela. E aí eu fui pro carro morrendo de chorar. Meu pai chorando de novo, porque eu só chorava. Quando minha mãe morreu, eu só chorava. Minha vida era chorar. E eu falei pra ele, pai, sabe o sonho que eu tive com a mãe? Que ela mandou eu vir ver a Selma. Ele sabia o sonho inteiro. Eu perguntei pra ela quanto que eu devo agora. Ela falou que eu não devo nada, que tá pago. Aí ele começou a chorar. Sabe? E acontecem muitas coisas na minha vida. Sabe? Muitas coisas na minha vida que eu tenho certeza que não é aquilo que a gente aprende na igreja, que Deus é muito mais que isso, sabe? Deus é muito mais, ele faz coisas sobrenaturais na vida da gente, como a Ana me falou. O sobrenatural é Deus. Exatamente, é exatamente. E como é que ficou a sua relação com a igreja? Eu vou na igreja porque, assim, eu entendi, sabe? Que a minha relação com Deus independe de doutrina, independe de igreja, independe de religião. Minha relação com Deus é espiritual. Isso foi a partir do sonho com a sua mãe? A partir das experiências, exatamente. Exatamente. Sabe, eu entendi que tem muito mais do que as igrejas dizem, sabe, padres. Tem muito mais do que isso. Não é só isso. Então, e o que você faz quando você vai na igreja? Como é que você então, fica diante... Então, é assim, eu me sinto muito bem de estar na congregação, porque eu sou organista. Eu não toco mais porque eu, né, casei com criatura e tudo. Criatura é quem não é crente da congregação. Ah, é? Não, não é esse tocar. Nome? Não. Não, eu não posso.
E aí... E nada disso faz você querer sair. Não, não, porque eu não tô lá por causa de ninguém, sabe? Eu não vou lá mostrar pra ninguém que eu tô lá. É, mas o tocar era uma coisa importante, não era? É uma coisa importante, mas eu tenho uma sala de música hoje. Ah. Na minha casa, no quarto dos meus pais, então que ficou pra mim. É. Eu coloquei lá um piano lindo, maravilhoso. Coloquei um piano lindo, maravilhoso, sabe? Um órgão maravilhoso. Um violão, montei uma sala de música maravilhosa. Com a minha poltrona vermelha, que a doutora Ana Cláudia fala, olha, ela tá no trono vermelho, sabe? E eu toco quanto eu quiser. Pois é, mas e aí? O que sobrou pra você, Negri? Sobrou o social ou acontece não, alguma não coisa? Não, é o social, não é, porque eu não vou lá ver ninguém, gente. Eu vou lá ouvir a palavra, cantar os hinos, sabe? Os hinos que tocam ainda. Sim, sim. Uhum. E aí, muitas vezes, sabe, quando eu sinto, eu toco um hino, coloco lá na casa paliativa, a gente perdeu um dos meninos, o Diego. Aí, um dia, eu toquei parabéns pra você, pra ele, no aniversário dele. Um pouquinho depois disso, ele foi embora. E aí, ele ficou emocionado quando eu toquei parabéns pra você. Ele falou, ai, eu tenho tanta vontade de que você toque pra mim, Cidadãos dos Céus. Aí eu toquei pra ele, ele ficou tão feliz, aí vira e mexe, sabe, alguém, Sandra, toca esse hino pra mim, aí se é lá da casa paliativa, eu coloco lá, sabe, eu, gente, esse presente é pra tal pessoa, mas eu senti, sabe, de colocar aqui pra todos vocês, sabe, e coloco lá, até o Minha, sabe, até uma Simone, porque elas eram também da mesma igreja. E aí eu ia na igreja e perguntava pra Deus, meu Deus, minha amiga. Sabe, muitas vezes Deus falou, não é morte, sabe? E aí, num dos últimos cultos que eu fui pela Simone, Deus falou, você já fez o que você podia e o que você não podia. Sabe, você foi além das suas forças, agora é comigo. E levou ele embora. Ele falou, eu já dei ordem pros meus anjos, ele já tá resolvendo... E a minha amiga foi embora, sabe? E ficou a lembrança, sabe, de eu ter conseguido ajudá-la, de ter conseguido cuidados paliativos para ela, de ter conseguido que fosse uma coisa digna para ela, para a Thelminha. E esses dias eu me peguei triste, sabe, na igreja. Eu fui na igreja semana passada, Thelma já tinha ido, e eu pensei, puxa vida, quantas vezes eu entrei aqui, sabe, pedindo para Deus me confortar. Pra me dar uma palavra de conforto pra Simone, pra Thelma, pra Márcia, Má Silva. Toquei um hino pra elas e agora elas não estão aqui. Mas aí Deus conforta a mim, né? Então... Eu não vou na igreja buscar, sabe? Só pra mim, agora que eu tenho esse monte de amigo, né? Que tá aí lidando com a vida e com a morte. Eu vou buscar pra eles também, eu vou orar por eles também. Então, isso que você encontra na congregação, você encontra em alguns momentos aqui com esse grupo? Como é que é? Também. Em outros também, grupos também. Fora daqui? É assim, hoje, sabe, a minha vida oncológica, assim, no quesito grupos, sabe, eu não fico olhando outros grupos mais, porque sempre tem gente que não sabe o que tá fazendo, que não sabe o que tá falando, que não estuda, que não procura se informar direito, sabe? Então é assim... Você encontrou sua tribo. Encontrei. Eu tô em casa, eu tô entre irmãos, sabe? A gente é uma família. Tá, não. Sabe quando tá tudo bem, tá tudo certo, você não precisa de mais nada? Isso é casa paliativa. Ô Sandra, eu não sei como é que você sente. Mas você canta também? Canto também. Eu fui professora de canto muito tempo. Já dei aula de canto coral em muitas igrejas que não a congregação, porque lá não tem canto coral. Canto também. Então, se você sentir de cantar alguma coisa, e assim, eu quero agradecer você, e se você quiser falar mais alguma coisa, eu acho que já ficou uma entrevista bem bacana. E eu vou Ai, te pedir pra sabe, cantar. Ó, tem uma música, eu nem lembro, acho que é Dunga o nome dele. Que de vez em quando a turma sabe, Sandra, tá tão difícil, eu acho que eu vou desistir, que eu vou parar o tratamento, sabe? Outro dia até eu cantei um pedacinho e coloquei lá na casa paliativa. Muito tempo, uns 2 anos já. E ela é assim,
Vai caminhar na estrada, eu vou te curar a cada passo junto a mim. Verás que não chegou o fim, nada vai poder te deter se começar a crer, se gritar por compaixão. Os meus olhos te sustentarão. Sabe, eu acho tão lindo esse refrão. Eu não sei de cor a letra toda, sabe? Mas eu acho que toca tanto, sabe? Deus tá com a gente, não importa a sua crença. Sabe, não importa a sua religião. Uhum. Não importa. Sabe, desde que você tenha um coração puro, de que você acredite que ele tá aí, sabe, te dando força, te dando oportunidade de encher o peito de ar e respirar. Eu tenho até um bordão que virou famoso aí, eu sempre digo para as meninas, respira, menina. Porque em muitos momentos, sabe, desses quase 9 anos que vai fazer em outubro, eu senti o ar faltar, sabe, de tristeza, de angústia, de perder pessoas muito queridas. E aí eu falo pra mim, respira, Sandra. E aí, como eu tô, né, com Amigas do Destino, como eu tenho o meu diário de bordo na internet, vira e mexe, a gente recebe pedido de socorro, não tem jeito. As pessoas vê as suas lives, vê as suas postagens, elas pedem socorro. E aí eu falo, vai ficar tudo bem. Respira, menina. Sabe? E ficou. Ficou o bordão. Respira, menina. Menina. Respira, menina. Inclusive, vai ser esse o nome do livro. Respira, menina. Sandra, você quer compartilhar alguma rede social, algum blog, alguma coisa que você tenha? O que você eu já mexo... tem algum livro? Já Oi? Tem... Você já tem livro pronto? Eu tenho o Contém Esperança, então, né? Então, se quiser, você me passa os links, a gente coloca na descrição do vídeo. Tá, tudo. Tem o Contém Esperança, que é da Casa Paliativa, minha história tá lá também. E eu tô escrevendo o último capítulo do meu livro, é que tá acontecendo tanta coisa, sabe? Que eu ainda não decidi o que eu vou colocar no último capítulo. E aí um amigo me falou esses dias, Sandra, chega de falar de doença, fala da sua fé, fala do que Deus fez por você, das pessoas maravilhosas que você conheceu no último capítulo, sabe? E aí eu acho que é isso que vai acontecer e o livro tá quase pronto. Que legal. Tá lá desse dia maravilhoso. Sim, sim. Não tinha como, sabe, terminar o livro antes desse dia acontecer. E eu tô no o que eu mais uso hoje é o Instagram. É Sandra Gona, né? Arroba Sandra Gona, 4 underlines no final. 4 underlines? É uma homenagem ao Leonardo Rosa, o ator Leonardo Rosa. Que era muito meu amigo, que foi embora também, sabe? A gente fazia live juntos, ele contando lá da terapia Gerson, eu contando do meu tratamento, né? E a gente tinha os projetos juntos. E ele falou, a gente tinha um combinado, sabe? Ele falou, mesmo que um de nós for, o outro não para. Uh-huh. O outro não para, continua fazendo as lives, continua informando, continua trazendo... esperança. Ele fez a Gerson terapia? Fez. Infelizmente, ele foi embora em março do ano passado. Então, você falou todas as suas redes? Sim, já, sim. E o livro também, né? Uhum. Tá bom. Então, eu vou esperar a Adriana chegar aqui, porque eu não quero terminar sem ela. Você estava falando, não podia terminar sem esse dia foi hoje? De encontrar sim, as meninas? Sim, o encontro, sim, é. Sim, porque... A gente tá há quase 10 meses, né, com esse grupo. Mas muitas você nunca tinha visto. Muitas, é. Muitas. Muitas a gente conhecia só da janelinha. Da janelinha do Zoom. Só da janelinha. E é incrível, sabe, porque a gente não conhecia pessoalmente. Mas quando chega aqui, a gente se ama como se a gente vivesse junto a vida toda. Sabe, você só não sabia qual era o cheiro, não sabia... Sabe qual era o calor do abraço, mas hoje a gente já sabe. Que coisa linda. Vamos terminar com ela, amor? Vamos. Quer falar alguma coisa? Vamos. Eu tô encantada. Eu tô encantada com o dia de hoje. Eu tô encantada com a sua alegria, com a sua força e com a força de todas vocês. Eu tô muito grata, porque eu tô recebendo muito. Isso tá sendo muito importante pra mim, tá me ajudando muito. Muito.
Ai, sabe, é tão maravilhoso, sabe, que a gente só tem gratidão. Sabe, casa paliativa trouxe pra gente muita esperança, certeza que a gente só tem o dia de hoje e muita gratidão. É isso. É a certeza de todos nós, a única que a gente tem, que a gente só tem, na verdade, esse minuto que a gente tá aqui conversando, né? Sim. Vamos abraçar ela? Vamos. Ai, que legal. Vamos. Obrigado, linda. Eu que agradeço. Que legal. Sua história é muito forte pra passar pro mundo e... Que legal. E continuar tendo, sei lá, filhos de amor, né, por aí. Eu acho que as pessoas precisam saber que não é o fim, que câncer não é sentença de morte. Meu Deus, as pessoas precisam saber. Que tem muito mais além porque de quimioterapia, radioterapia. Para uma pessoa que está num momento difícil de saúde, ouvir e sentir, isso já é a cura. Sim. Sim. As pessoas precisam, sim. Sabe, eu costumo dizer que eu não tive câncer para morrer, eu tive câncer para mostrar para as pessoas que não é só isso. Não é só isso, eu não vou morrer de câncer, gente. Maravilha. Eu posso morrer de qualquer outra coisa, eu posso morrer porque chegou o dia e não vai ser de câncer. Legal. E a gente não tá lutando, a gente não tá guerreando, a gente não tá competindo. A gente tá vivendo e quando a morte chegar, vai encontrar a gente vivendo. É isso.